Bom, rapaziada, estamos aqui com o Andrezão. Começar um vídeo assim, né? Como que é que começa o vídeo, André? E aí, rapaziada do canal? Não, tá errado. Salve, rapaziada do canal. Estamos aqui hoje, eu e o Andrezão. O André tá aqui no toque do volante. Espero que ele não bata o carro, porque esse então, carro pera aqui... aí, cala a boca. Salve, rapaziada do canal. Estamos aqui mais uma vez com vocês. Eu e o Thiagão. Andrezão tá diferente. Que isso, André? Tá... Caramba, tá parecendo aquele filme de ator... Deixa quieto. Então. A gente tá indo ali, rapaziada, no mercado? É o mercado? Não, o que acontece, pessoal? É, hoje é aniversário do velho Gil, né? Do Gilzão. Na verdade, foi ontem, né? Só foi ontem? É. Esse vídeo vai pro canal hoje, Thiago? É, hoje é que dia? Hoje é sábado. É, vai hoje. Então, ele faz aniversário dia 18, pessoal. Hoje é dia 19, sábado. Então, na minha família, a gente tem sempre esse costume bobo, né? De, tipo, procurar... Não comemorar antes, porque não dá boa sorte, segundo minha família... E se possível comemorar no próximo final de semana, porque é o dia que você tem mais uma folga, um horário maior e tal. Uhum. E aí o Thiagão, como já é família e tal, colou aí com nós. O que nós estamos indo fazer? Tem uma... Aqui perto tem uma loja de bolo, cara. Top. Muito boa. Eu não sei, agora são 6 horas, eu não sei se vai estar aberto devido à pandemia e tal. Mas eu não queria comprar um bolo de mercado, né, galera? Não desmerecendo, claro. É, tem uns bons, mas a gente quer comprar um negócio mais bonitinho. É, um negócio assim, numa... Quer uma bolinha? Não, uma bolinha, não, viado. Tá. Uma confeitaria, né? Não é doceria, confeitaria. Como aquela confeitaria que é famosa aqui em São Paulo, que é de bolo? Compro sempre, mano. Sodier? Sodier, tem aqui, não tem? Então, é nela que nós estamos... Ah, entendi. Sodier, paga nós. Mas vamos ficar fazendo merchan dos caras. Vai que de repente a mulher conhece aí nós aí e fala, eu dou um bolo de graça pra vocês. Ô, Sodier, ó. 5 minutos. Pô, ali vem um sapinho, umas pererecas. Quer comprar umas pererecas pra dar pro Gil, não? Olha lá, quanto que é uma perereca daquela? Nós põe pra tocar a música do forrozinho. Não começa. Essa palhaçada é só... Vocês estão transformando isso num meme da porra. É só no Instagram. Ô, você não sabe. Olha o que eu coloquei pra tocar aqui, ó. É da hora quando o carro é meu, eu posso ouvir o que eu quiser. Que então, o carro é meu. Mas você sabe que eu pensei nisso hoje, cara. Eu juro por Deus que eu pensei nisso hoje. Eu falei, mano, o Thiago vai vir aqui em casa e eu vou dar um jeito de sair com o City pra gente gravar no City. Que é o meu carro, tá, rapaziada? Mas o meu carro, puta, ali onde eu arrumei de parar, ele tá muito não, ruim pra então sair, então quando rapaziada. Você tá no meu carro, se ouve o que eu quero. E hoje não vai ouvir a perereca da vizinha. Mas a gente só ouve essa merda, cara. Pô, mas seria interessante você comprar uma perereca daquela ali, ó, e dar pro Gil. E colocar a musiquinha pra ele ouvir. É, de fundo. Meu Deus. Tá. Isso é bonito, hein? Então, eu também achei... É o Prestige esse aqui, né, moça? Quanto que ele tá? Ele tá 5 milhões e 40. Tá bom. Eu vou levar esse, então. Esse aqui parece o da... Esse é o Floresta. Da Dona Clotilde. Pode que... Vai, Thiago. Eu vou dar uma olhadinha. Rapaziada, chegamos aqui. Já tá guardadinho. Já tá escondido. O Gil foi fazer o que? O Gil tá? O Gil foi tomar banho. Boa. Ele então agora só que... esperar um pouquinho. Ele acha que o Thiago veio, rapaziada, só pra gravar o videozinho dele. Mas deixa eu ficar aqui esperando agora. Não, ficar esperando vai, né? Nossa. E seu irmão? Ele tá dando aula, daqui a pouco ele tá aí. Ele tá dando aula. Ah, então vou ter que esperar seu irmão também. Sim. Acho que vou ter que dormir aqui, mano. Não tem problema, nós dormimos no meu quarto lá. Tá, toma um banho aí, eu tomo um banho depois e a gente dorme junto. A cama é estreitinha, tá? Dá pra jogar Fall Guys antes de dormir? Dá. Tá bom, demorou. Olha o cachorro. Rapaziada, finalmente tá aqui o banquinho do Gil. Vibratório. Gilzinho tá aí. Não, é interessante que tá mostrando aqui que tem 3 níveis, né, Gil? É, aqui ó. É. Aqui é... Tá meio esquisitinho, é bem fraquinho. É nível 1. É. Eu colocando na mão aqui. Nível 1. É, dá pra sentir colocando na mão. Nível 2. Nossa, já tá gostosinho já agora. Mais gostosinho. Aqui é tesão todo. Nossa, o terceiro é surreal. Você gosta mais do terceiro nível? É. Eu falei pra ele, com ele o terceiro nível... Olha lá o que ele menos... tá fazendo. É isso aí. No terceiro nível, você ficar meia hora sentado no terceiro nível, a hora que você sair daí, ó, o botinho fica assim, ó. Até a hora de dormir. Fica mordendo? Até a hora de dormir. Porque esse nível 3 aí, mano, você tá colocando a mão aqui, ó, tá tremendo. É, não dá pra pegar pelo som, né, Thiago? É, não dá, mas tá tremendo. É o motor do que, Gil, tá embaixo aí? Eu mudei, é um de... Um vizinho que arrumou pra mim testar. É. Antes era de corrente contínua, agora eu simplifiquei, arranquei todo o chicote e fiz de corrente alternada. Pra simplificar, então é meu motorzinho pequenininho. E faz essa vibração toda? É. Ele é de de ventilação do micro-ondas. Caramba, que engenhoca, professor Pardal. É igual esse aqui que ele colocou do teto. É o do teto aí, ó. Ventilador de... zica, mano. Isso é assim mesmo, tio. É mesmo? É lógico. Caramba, você é zica. Já ganhou o troféuzinho que ele ganhou ali do torneio ali que ele participou. Caramba, Gil, aí sim, mano. Aí
troféuzinho. Nos bons tempos, né? Rio Pinho. Olha aí. Você não tem um troféu desse aqui. Tá vendo? Você não, não é master igual o Gil. Aí, ó, o pessoal. E esse volante aí, mano? Muito louco, hein? Esse é o Trust Master, velho. Nossa, bem louco, hein, mano? T500, fudidão. É o T500, é esse ADD1 que é a parte. Top, hein? Você pode trocar, Thiagão. Você pode top. Tirar o volante, é só o volante e colocar outro. Se você tirar esse volante, Gil, colocar o volante do Uno, o carrinho corre mais lá no. Corre no mais, mas ele pega fogo na primeira volta, na primeira curva ele já explode. Atendi. O pneu explode, cai capotando, é dureza. Caramba, da hora. Aí, Diagão, muito ó, louco, por um óculos, ó. A gente já mostrou no começo aí, ó. Tá bonito. E agora o próximo é o Thiago, viu, rapaziada? Eu, vai ter que fazer exame de vista. Eu vou pôr um óculos lá. Redondo, igual aquelas meninas do Hentai. Boa. A doutora Kátia, ó. Doutora Kátia, obrigado, hein? Olha aí, ó, o que você me aprontou, ó. Ocrinho. Mas melhorou muito, pessoal. Melhorou muito mesmo. Tá, Thiagão. Tá enxergando em 4K? Porra, tem 8K. Eu tô vendo até em 3D ali. A TV nem é 3D, eu já tô vendo lá. Da hora. Mas escolheu a você, pista. Você já jogou esse jogo, Thiago? Brush Cars? É. Pouquinho. Ah, o play aqui, ó. Fetizão. Igual o meu. Esse é monstrão, né? Eu tenho, acho que o 1 e o 2. Não, eu tenho só um. Com você, não. Foi, né? Ixi, rapaz, tá sozinho, ó. Que medo. Deixei ele sozinho. Olha, sim, mano. Olha. BMW doido, hein, mano? Vai a câmera do cockpit, cara. Não gosta de dirigir a câmera do cockpit? Ô, Gil, você tem que ir lá em casa agora colocar o VR, mano. Então, Thiago, mas tem o... A gente, quando a gente pegou seu VR emprestado pra testar, a gente tentou colocar o VR pra jogar o... Drive Club. Só que o Drive Club, eu não sabia, ele tem duas versões. Tem a Drive Club normal e tem a do meu pai é normal. Mas não deu pra testar, o que ele já fez pro carro. É, já bateu o carro. Regaçou. Já pensou, Thiago, nós com uma dessa aí numa Pacific Gênia? Quem dera, hein? Há uns anos. Ah, os pneus tudo ferrado, olha. A culpa era o pneu do carro, ele falou. É? É. Ah, beleza. Põe uma corrida aí de verdade, né? Você tá correndo só assim. Pezinho. Tem embreagem? Eu tenho, né? Tem, mas eu não uso, não. É só manual, só automático. Ah, não, é difícil, cara. É, não, né? Ele usa manual, câmbio manual. Ah, tem um câmbio ali, ó. Ali ele adaptou uma manete de arcade, lembra? Ah, é lá, é pra verdade. Trocar as marchas lá. É. Só que tem o borboleta também. Aí. Borboletinha. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Olha lá, Thiago, olha o que nós estamos apontando hoje aqui, ó. Cadê? Rapidinho, você já voltou. Como a gente já falou aí anteriormente, né, pessoal? Aniversário dele, ó. Já tá assim. Olha. Aí, Thiago, essa aqui é a geladeirazinha aqui de fora, ó. Esse é pãozinho de alho. Pãozinho de alho. Isso aqui é o que o Thiago mais gosta. Ah, rapaz. Esse aí que você falou que queria. Linguiça, o Thiago falou pra não cortar. Mas eu nunca vi, rapaziada. O André é o único cara que eu conheço que come linguiça crua. Picanhinha. Olha, tem que fatiar aí. Ave Maria, meu irmão. Vai estralar, meu irmão. É isso aí. Cadê o cachorro aqui dentro aí? Ó, o cachorro aí. Né, Rufo? O pessoal vem aqui agora tirar foto com ele e tudo, tá? É mesmo? Tá ficando igual o Thor, tá ficando famoso, ele fica metido, cara. Caramba, bicho. O bicho é fogo. Vamos lá ver o cockpit do velho aí, deixa o negócio pegar aí. Aqui, ó. O que é isso aqui? Isso é o brinquedinho dele. É o cachorro. Mas sabe o que acontece? Fala essa traseira do Escort. É, parece mesmo. Tá desconfigurado isso aqui, eu acho. Enquanto o Gil tá lá jogando. Aí, pessoal. O André tá aqui comendo linguiça. É, só eu, né? É. Só eu, né? Você falou gostar da linguiça crua, eu não vou falar não, nada não, pra vocês. Não, senhor. O Gil tá ali já, ó, jogou bastante, já veio comer. Tá vindo comer aí, ó. Aí, tchau, fala ó. Do recreio. Tá servido aí, rapaziada? Linguicinha, vinagrete, aí sim, Gil. Olha, só não. Caramba. Quem só queria comer ele, Gil? O quê? Só comer linguicinha mesmo? Ah, agora você vai escovar o dente. Quando acabar de comer, você vai lá e escova, nós grava. Ah, mostra a escova aqui. Mostra aqui, vai, escova, pessoal. Ah, aquela ali de aço. Obrigado. Bom, rapaziada, comemos a linguicinha, a carninha. Nossa, do André, a picanhinha. Tá? Picanha, queijinho. Boa. Pão de alho. O Gil já tá com a barriguinha cheia e tá aqui jogando. Olha o buchinho do Gil. Olha a buchinha. Olha a buchinha. Tá. Aí, ó. Tá vibrando, ô, Thiago? Deixa eu ver. Por isso que ele não quer sair daqui, ó. Tá. É. Não quer mais nem trabalhar. Sabe que tem alguma coisa embaixo aqui ou só o banco mesmo? Pode ser que tenha na cueca, né? É, né? Pode ser que seja interno. Será, Gil? É. É interno? É interno. É, a sensação é maior, né? Opa! É condutivo. Bom, pessoal, então é isso aí, ó. Vocês que queriam ver aí, ó, como um é que é. Um videozinho, um vlogzinho básico.
vlogzinho básico. Aniversário do Gil, parabéns, mano. Valeu, muitos anos de vida. Mas, deixa os comentários aí, quantos anos o Gil tá fazendo, deixa aí. Deixa o chute de vocês. Deixa aí. O chute aí, quem acertar a gente vai falar, acertou, miserável. Deixa o chutezinho aí, o Gil tem cara de, deixa eu ver. 32 anos, mais ou menos. É, né? 38. 38, será? Não sei. Sei. Tiagão, eu sei que o pessoal vai cobrar aí de novo o tutorial de escovar os dentes. Você já viu a escova lá logo, logo? É, logo. O dia logo. Que o Thiago bater aqui, vir no horário certo, tem tutorialzinho. É, só que vim cedo, né? Tem que ficar madrugando aí. Na verdade é errado falar tutorial, é um ritual. Porque todo dia eu vejo, cara. Vai por mim, pessoal. É um ritual de escovar. Caramba, Gil. Vamos ter que gravar esse vídeo antes do fim do ano, Gil. vamos gravar sim, então, logo. Tá bom. Ah, outra coisa, o canal tá quase chegando a 100 mil inscritos. A gente tinha prometido vários vídeos atrás. E quando eu chegasse a 100 mil, a gente ia sentar, ia contar a história da Santa Efigênia lá, como começou a loja, como começou a Tantos. Fazer um podcast, né? É, fazer um podcast. Ou então aqui mesmo, conversando, trocando ideia. Nós pegamos, vamos pegar dois frango assado e colocar aqui, ó. Nossa, nós pegamos umas original, umas Kaiser. Mano, é cerveja de raiz. A Tantos Games tem 20 anos. Uma farofa. É. Mano, é a história. Tem 20 anos, vai fazer 21. A tag tem. Vai fazer 6 anos agora já. Meu amigo, é quase 30 anos de história. Então meu vai Deus. Ser um podcast. Mano, eu já vi coisa ali na loja, hein? Nossa, no começo a dificuldade que foi. Vocês também. A gente se apoiando ali, meu amigo, um no outro. Pô, dá pra fazer parte 1, parte 2. Parte 5, 6. Já tem que resumir. Mas é isso, a ideia é mais ou menos essa. Bom, rapaziada, já deixei lá o Andrezão com o pai dele, a família dele lá, eles vão cortar o bolo. Eu não quis esperar, rapaziada, que tá ficando muito tarde, já vai dar 9 horas. Eu tô achando que eu vou chegar em casa por volta de umas 10. Então, para não ficar muito tarde, também é momento de família e tal, tá? Cortar o bolinho, o Gil vai lá, não vai cantar parabéns, tá? Mas eu falei, ah, não, deixa aí, tá ficando tarde, fica aí vocês. Dê parabéns pro velho Gil e tome meu rumo. Rapaziada, quero falar pra vocês, eu acho que o André até falou já, mas eu vou reforçar. De quarta e de domingo tem live aqui no canal. A gente geralmente abre live por volta de umas 10h30, 11 horas da noite, certo? E acho que segunda-feira, se tudo der certo, tem vídeo aqui no canal de unboxing no PS4. E essa semana eu acho que vai ter mais vídeo. Não vou deixar a semana sem vídeo não, igual eu tava fazendo antes. Certo, rapaziada? Então é isso aí. Obrigado a você que assistiu até aqui. Se gostou, deixa o likezinho. Se não é inscrito no canal, se inscreva até os próximos vídeos. E vambora.